A promoção das lojas Caldeirão Cores e Tintas e o programa TV5 Esporte fez a entrega aos sorteados. Os funcionários do Caldeirão das Tintas vão abastecer na carroceria do caminhão os produtos Eucatex, contendo 5 latas de tintas de 18 litros, 3 baldes de massa corrida, 1 balde de massa acrílica, 24 galões de 3 litros e meio de esmalte sintético, 10 litros de solvente, 40 lixas, 3 rolos de 23 centímetros, mais 3 rolos de 8 centímetros e 9 trinchas. O caminhão deixa a loja e vai em direção ao bairro Defesa Civil. Endereço da primeira ganhadora. Já próximo do endereço, como fica um pouco fora da rua principal, o esposo de Dona Isana e seu filho aguardavam o carro com os produtos Eucatex. Logo, o caminhão chega no local e começa o desembarque dos produtos. A primeira ganhadora quase não se continha de tanta alegria de ver os funcionários do Caldeirão das Tintas descarregando os produtos Eucatex. Dona Isana Façanha acreditou na sorte e vai poder pintar toda a sua residência sem ter nenhum custo. Mais 10 e, sinceramente, eu tão sem sorte que eu sou, digo, ah, Jesus, está na benção. Aí teve o último, eu fui na noite das portas, né? Aí fiquei, eram 11 horas, aí quando saiu meu nome, eu digo, oh, Jesus, glória a Deus. Uma benção, né? E aí, feliz com as tintas chegando, a entrega chegando na casa? Com certeza, muito feliz. Agradeço a loja, né, pela sua promoção e que Deus abençoe muito, que eu estava precisando. E Deus é maravilhoso. Vai ter outro também Dia das Crianças, né? Vou mandar mais caixinha também pro meu filho. Vai continuar assistindo aí o TV 5 Sport? Com certeza, a gente não perde. É uma parceria que deu certo, né? TV 5 e Caldeirão Cores e Tintas. Hoje estamos presenciando aqui mais uma entrega, né? Do material para a mulher, que foi a ganhadora. Espero que ela fique feliz e faça bom uso do material. O caminhão segue agora para o bairro São Francisco, no conjunto Oscar Passos, rumo à casa da segunda sorteada. Dona Elisete Baciel, que recebe a equipe do Caldeirão Cores e Tintas com um sorriso nos lábios. Os produtos Eucatex vão sendo desembarcados. Elisete diz que acreditou na promoção e que os produtos Eucatex chegaram na hora certa, pois ela está fazendo uma reforma na casa e vai precisar de uma pintura geral. Eu acreditava, eu digo, eu vou ganhar, com toda certeza. E ganhei, graças a Deus. Chegou em boa hora? Chegou sim. Minha casa está precisando ser pintada. Faz tempo, eu já mandei até colocar as cortinas nas paredes para esconder a sujeira, né? Agora eu vou pintar tudinho. Caldeirão Cores e Tintas e TV 5 Esporte fazendo você feliz aqui? É, feliz mesmo. Obrigada. A segunda ganhadora, a Dona Elisete, já fizemos a primeira entrega. Espero que ela fique feliz com o material e faça um bom uso, né? Que vem em boa hora, como ela falou, e vai ajudar muito ela. Espero que ela continue apoiando e acreditando no programa TV 5 Esporte Caldeirão Cores e Tintas, que sempre vai dar essas promoções e quem sabe ela possa ganhar na próxima, né? Vem aí mês de outubro, com ele Dia das Crianças e mais uma promoção já está em vista, né? É, com certeza, Dia das Crianças agora vai ter uma promoção ainda, não sei como é que vai ser, mas sei que tem uma promoção e continue acreditando na parceria TV5 e Caldeirão, que é uma parceria boa que deu certo, veio para ficar.